bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube. E hoje estou aqui em Natal, no Rio Grande do Norte. Acabamos de chegar lá de João Pessoa. Foi uma viagem de mais ou menos 2 horas e meia. E vamos curtir agora essa cidade maravilhosa chamada Natal. Então fica comigo até o final do vídeo, que vai ser um compilado aqui de passeios, viu? Já vai deixando sua curtida, comentando, compartilhando com os amigos. E o principal, se inscreva aqui no meu canal. Olha onde eu tô. Vocês conseguem ver? Eu tô aqui no Morro do Careca, um ponto turístico bem conhecido aqui em Natal. E estou hospedado na praia de Ponta Negra, uma pousada que fica a 50 metros aqui da praia. E você tem uma imagem bem maravilhosa lá da pousada, que eu vou fazer também para vocês verem. Fica essa dica dessa pousada. Ó, pessoal, a pousada que estamos hospedados é essa aqui, a Pousada Terra do Sol, que fica bem na frente da praia, ó. 50 metros você já está na praia. O acesso é por essa loja aí. Aí vocês vêm caminhar e passear pela orla de Natal, Ponta Negra. Bom dia, Natal! E hoje vamos fazer um passeio aqui pela praia de Ponta Negra. O sol, o tempo não tá bem legal, mas mesmo assim vamos tentar aproveitar o máximo desse lugar maravilhoso. Estamos hospedados na pousada Terra do Sol, que vocês conseguem ver é ali atrás, ó. Bem legal, super indico se você vier para Natal. E vamos tentar agora aproveitar esse dia que não está muito bom, mas quem faz a festa somos nós, né? Vamos lá para o vídeo. Essas aqui são minhas amigas lá do Amazonas, vieram conhecer o Nordeste. Estamos em João Pessoa e decidimos vir com elas para Natal, para elas curtirem ainda mais e conhecer um pouco mais o Nordeste. Fernanda, o que você está achando de Natal? Natal é uma cidade maravilhosa. Eu estou gostando muito da experiência nova para quem veio do Amazonas, né, que é uma outra realidade. Então, está sendo uma experiência única e eu recomendo Natal, né, é ótimo para a gente passear. Manda um beijo para o pessoal do Amazonas. Beijo para os benjaminenses, para todo o Amazonas. Atalaiense. Atalaiense. E tabaquense. Bom, pessoal, estamos indo agora lá para perto do Morro do Careca. Estamos aqui com as amigas e tá bem cedo hoje e a questão é o seguinte: o tempo tá fechado e mesmo assim somos felizes curtindo essa bênção de Deus, né? Então quem faz a festa somos nós. Lembrando que agora eu tô filmando com a GoPro Hero 9, só para ter uma experiência ainda melhor. Então vai ter um compilado aqui da filmagem da GoPro e do meu celular, tá? Vamos
Pessoal, esse aqui é o famoso Morro do Careca. Colocaram esses arames aqui, tem uns 2 meses, para ninguém subir, porque antes muita gente subia isso aqui e é proibido, o acesso é proibido. Olha as piscinas naturais aqui. Caramba, que massa. Pessoal, a água tá bem morna. Vocês gostaram da água? Adoramos! Tá lindo. Bem morno, tá gostoso o clima. Clima de chuva. E é isso, maré. Como que a mulher falou que a maré tá? A maré tá morta, né? Morta. Maré tá morta hoje e estamos tomando banho bem aqui na frente. Imagina mesmo. Imagina se ela tivesse viva. Estamos tomando banho bem na frente mesmo do Morro do Careca, ó. Como vocês podem ver aqui atrás. Então, é isso. Esse é o nosso passeio aqui em Ponta Negra, em Natal. Isso, aí está começando. Vai ter outro vídeo que daqui nós vamos pra Pipa. Espero que vocês acompanhem aqui no meu canal, tá? A maré não tá morta não, a maré tá viva mesmo, tá violenta. Pessoal, o sol decidiu aparecer já agora, na hora que a gente saiu lá do mar, decidiu dar o ar da graça. Mas mesmo assim curtimos bastante. Estamos voltando agora para a pousada que vamos seguir para Pipa. Essa é a entrada, acesso à nossa pousada, em frente ao mar. Agora vamos lá.